Kiriagos Amerides é o novo, não vou dizer tão novo, já está há muitos meses aqui no Brasil, mas é o representante da Grécia no nosso país. E como embaixador, ele traz consigo uma vasta bagagem e experiência. É um fala muito bem o português, mas tem também um convívio com a cultura latina, porque já estudou na França, na é verdade, embaixador. É verdade. e serviu também em países extremamente importantes nos Bálcãs, como a Sérvia e como cônsul em São Paulo, E então ele traz uma experiência e hoje nós vamos dialogar. É um diálogo da Grécia com a comunidade universitária brasileira, com a comunidade acadêmica. Embaixador, e os seus projetos do Brasil, vamos dizer, como embaixador desse país, que é um símbolo de cultura, não é só o símbolo das Olimpíadas, é símbolo da democracia, é símbolo de tanta coisa boa na política. Nos fale um pouquinho dessa experiência histórica e filosófica da Grécia. Senhor professor, agradeço muito para a visita dessa equipe do TV da Universidade de Brasília a presença do senhor. Eu gostaria de dizer de uma maneira simples que a Grécia deixou legados para a humanidade, para a nossa civilização ocidental, mas para o mundo inteiro. Por exemplo, palavras como a mitologia, a arquitetura, as artes plásticas, a filosofia, a política, a literatura, a poesia, né? As ciências, os esportes, o teatro, são palavras que nasceram na Grécia, Beleza. se desenvolveram na Grécia e a Grécia deu para todo mundo. Então, os Jogos Olímpicos, por exemplo, que o Brasil organizou de uma maneira muito bem-sucedida, que todos os, uh, os atletas, os países ficavam todos os países ficavam muito ah, satisfeitos. É uma herança da Grécia. Os então, Jogos que a Grécia Olímpicos estava presente é, na abertura. Porque na prim... exatamente, porque na primeira vez foi na Grécia que os Jogos Olímpicos desenvolveram, porque porque na educação dos jovens o, o, o esporte o atletismo foi uma maneira ligado, porque é uma, não é só uma eh, demonstração atlética, mas é uma demonstração social, uma demonstração moral, que une as pessoas e os atletas e fazem o, a, a, a educação física uma parte importante da educação do homem. E a filosofia? A filosofia foi exatamente oracionamento eh, racionamento. Quer dizer, eh, os gregos desenvolveram a filosofia e deixaram no de lado as heranças da falamos assim da magia ou dos, das, eles deram eles queriam explicar o mundo através oracionamento então a ciência também foram uma, um desenvolvimento da filosofia também e da filosofia um passo para a política, mas a política é do bom sentido, né? A política do bom sentido, porque a <laughs> palavra democracia, os votos, a participação do povo, foi nascido também na Grécia antiga e até agora os exemplos da maneira que os gregos trataram as coisas da política, os gregos antigos tem uma importância e é uma presença hoje também em todo o mundo. Uma grande presença internacional, de fato, né? E uma herança cultural, eu acho, das mais ricas, das mais importantes, não apenas no Ocidente, mas também no Oriente, certamente, né? Exato, exato. Embaixador, e do passado ao presente, né? O relacionamento, ou seja, são países amigos, nós no Brasil devemos também muito à cultura grega, né? É, e temos um, um, um temos um campo de, de possibilidades extremamente vasto e por onde o senhor acha que nós podemos iniciar o aprofundamento das relações bilaterais Grécia Brasil. Senhor professor a Grécia e o Brasil têm relacionamentos excelentes. É... Gosto de falar que no novo mundo, a, a cultura grega vive no Brasil de uma maneira muito forte. Os brasileiros adotam, muitos brasileiros adotam nomes gregos, Sócrates, por exemplo, claro. Pericles, por exemplo, Procópio, por exemplo. Então, é, o Brasil, como um país novo, é mais aprecia mais esses valores que a Grécia herdou para o mundo então, nós eh, primeiro, para falar para as relações, relações culturais nós temos nós assinamos um acordo da cooperação cultural eh, tem que também uh, proceder com assinar uma, um programa da execução, executivo Ex dessa, desse acordo mas uh, os relacionamentos bilaterais culturais são muito fortes é, na nossa cultura por exemplo o senhor acabou de mencionar não é que o Brasil tem muito descerança, de fato o Brasil é um país de poetas temos muitos poetas e o Brasil também é um país, um povo teatral teatral em casa, teatral às vezes no trabalho teatral na vida e sabe fazer o teatro não é exato, exato. nós isso é verdade embaixador. Agora, nas relações bilaterais, por exemplo, na economia, quais são as áreas que têm dado mais resultado? É, depende do, do, da parte... Eu vou falar para a Grécia, porque temos dois setores muito fortes que é, nos oferecemos para esse país amigos. O primeiro é, é a possibilidade da Grécia para o transporte marítimo. O transporte, transporte marítimo, marítimo né? os gregos oferecem uma o é, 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 produto transporte marítimo, produto de qualidade alta e com preço razoável. essa é o mais importante. É, o segundo é o setor do turismo que é ligado com a cultura também porque é, por exemplo, do 2015 nós recebemos na Grécia mais de 60 mil eh, turistas, pessoas do Brasil. Temos bom gosto, não né? Temos muito lá, bom gosto. <laughs> lá, mesmo eh, que para chegar na Grécia tem que chegar primeiro numa outra capital europeia, porque não temos ligação direta aérea, mesmo assim os, uh, os amigos brasileiros que chegam na Grécia têm a possibilidade para fazer esse roteiro da história e é, roteiro da beleza. Porque a Grécia, um país pequeno, em frente do Brasil, do ponto de vista da tamanho, é incrível quantas imagens têm diferentes. cada 50 quilômetros. Cada ilha... Um... Cada ilha, uma... temos ilhas verdes, das ilhas iônicas. Temos ilhas como a ilha de Santorini, que é a ilha volcânica. Temos a Peloponés, que é a, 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 a Grécia... Da, da período mais antiga que estava a Esparta, a famosa cidade. Tem também a Macedônia, a Macedônia que é o país do Alessandro Grand, o greco, Grande, o grego, o Alexandre Grande que unificou os gregos contra os falamos assim na época os, os persas, né, que queriam invadir a Ero a Europa através da Grécia. Então, tem várias coisas que os, os amigos brasileiros podem visitar e, falamos assim, nadar na história do mundo. Pois é, e nadando na história, embaixador. Nós vamos continuar daqui a pouco com o nosso segundo bloco e continuaremos a falar das relações bilaterais entre Brasil e Grécia e também no multilateralismo. Existem muitas coincidências entre a diplomacia brasileira e a diplomacia grega. Então, sobre isso, é, falaremos no próximo bloco. Obrigado. Né? Tá bom, obrigado.